Amigas e amigos, eu sou Marcelino Freire, escritor pernambucano de Sertânia. Estou aqui deixando um abraço para vocês todos e todas que trabalham no Hospital das Clínicas da Universidade Federal de Pernambuco. Estou aqui na minha casa em São Paulo, moro em São Paulo há 28 anos. Estou aqui na minha casa emocionado, porque enquanto estou aqui me protegendo neste confinamento, sei da luta de vocês todos e todas para abraçarem, cuidarem, com o olhar, com o afeto, com a entrega profissional a todos que estão atravessando esta pandemia. É um abraço grande que eu deixo a vocês todos profissionais de saúde, aos seguranças, às pessoas da limpeza, todos os profissionais aí no Hospital das Clínicas da Universidade Federal de Pernambuco que estão nesta luta, que confortam a todos esses pacientes, a todos esses familiares. Um abraço grande, solidário, de gratidão a vocês todos e todas. Fiquem bem, vamos vencer juntos esta batalha. Um grande abraço, com o meu carinho, o meu respeito e a minha devoção eterna. Grande abraço a vocês todos e todas.